digamos, depois de 1924, né? Nós vamos falar isso no, na palestra 4, que é quando a luz é olhada do ponto de vista da mecânica quântica, isso já não vai ser tão assim decisivo. Mas, nesse momento, fica claro que a luz é uma onda, então que a luz não se, digamos, não se compreende pelo princípio corpuscular, pela natureza corpuscular que Newton dizia ser o caso. A luz fica mais do ponto de vista da onda, é pura radiação, é pura energia. Em 1809, ainda em conexão com a luz, esse francês, Jean-Baptiste Dalembre, ele consegue chegar a um valor muito bom para a velocidade da luz no vácuo, que é 300 mil quilômetros percorridos a cada segundo. Esse é o valor, praticamente é o valor que nós adotamos hoje. Então, é louvável, né, que em 1809, esse experimentador, esse físico, né, experimental, astrônomo também, tenha medido a velocidade da luz tal qual nós sabemos que ela é hoje. Então, de novo, mais um caminho, né? Mais um passo dado na compreensão da luz. 1815, um outro francês, Augustin Jean Fresnel, ele usa os trabalhos de Huygens, que adotava a visão ondulatória da luz, e o trabalho de Young, recente, de 1801. E ele vai mais à frente, ele faz uma formulação matemática para as ondas, dizendo que as ondas têm uma certa forma matemática, a forma de, vamos dizer, de ondinhas, né? Como se fossem as ondinhas numa corda, que acho que a gente chama de ondas senoidais. E ele chega ao fenômeno da difração, que é um outro fenômeno típico das ondas. A difração, o que é que o nome está dizendo? Difração, vem do latim. É a quebra em partes, né? Fração é parte. A difração é a separação em partes. É uma onda que chega, a luz, por exemplo, ela encontra um obstáculo. Dependendo das dimensões desse obstáculo, essa luz, ela se abre. Ela sofre o que a gente chama, ela se difrata, ela se abre. Quer dizer, se a luz vinha numa direção, ao encontrar esse objeto, ela, ao interferir, ao interagir com esse objeto, ela se abre. Então, ao invés dela seguir aquele caminho reto que ela vinha seguindo, ela se abre, se amplia, né? E isso é o que a gente chama de difração. É como se a luz se partisse em várias frentes de onda, em várias frentes de luz. Então, de novo, esses estudos de Fresnel que confirmam a natureza ondulatória da luz, né? Estudada por Huygens e outros, e em detrimento da visão corpuscular de Newton. Aqui eu coloquei Descartes, né? Não, na verdade, é a visão corpuscular de Newton. Fresnel, em 1821, vai mais à frente e mostra que a luz é uma onda luminosa, né? Quer dizer, a onda luminosa, a luz, ela tem natureza transversa. O que que significa uma onda transversa? Significa que, à medida que ela caminha, né, quer dizer, ela vai caminhando numa linha reta, numa direção, o fenômeno que a gera, ele não se propaga na mesma direção. Ele vibra, digamos, ortogonalmente, de forma perpendicular à direção de propagação. Isso é o que a gente chama de uma onda transversa. Ela é transversal, quer dizer, o fenômeno que gera essa onda, nessa época ainda não se sabia que o que estava por trás dessa onda, que o que gerava essa onda, era o eletromagnetismo. Mas eu estou então dizendo isso, que nessa onda, o que é elétrico, o que é magnético, fica num plano perpendicular à direção de propagação da onda. Fresnel conclui então que a onda luminosa é uma onda de natureza transversal e obtém um outro dado muito importante. Ele consegue calcular, criar um método para calcular quando a luz passa de um meio para outro, o quanto da luz, que fração da luz é refletida e que fração da luz é transmitida. Então, é o que ele chama de coeficiente de reflexão, é a parte da luz que é refletida de volta, e o coeficiente de transmissão é a parte da luz que avança para o novo meio. Então, esse cálculo foi proposto por Fresnel também. Ele tem esse material aqui, né, original dele, que foi publicado só em 1868, bem depois da morte dele, que são as obras completas, né, de Augustin Jean Fresnel. Então,
Outro nome importante. Então, o Yang, sobretudo o Yang, né, e o Fresnel são os nomes muito importantes, né, e decisivos para, no início do século XIX, confirmarem que a luz era realmente tinha uma natureza ondulatória, né, como dizia, como pregava, né, o Huygens, né, tá certo. E não como dizia Newton, que a luz era corpuscular. Então, eles negam a visão newtoniana corpuscular da luz e confirmam a visão ondulatória, né, da luz. Perdão. Aqui um outro nome importante no estudo das ondas, né, dos fenômenos ondulatórios, que é o Fizeau, Armand Hippolyte-Louis Fizeau. Também realiza um experimento para medir a velocidade da luz e chega a um valor um pouquinho maior do que o valor real. Ele chega a 313 mil quilômetros por segundo, isso em 1849. Em 1862, um outro francês, Jean-Bernard Léon Foucault, chega a uma velocidade da luz muito próxima também do valor que a gente conhece, que é 300 mil, ele mede 298 mil quilômetros por segundo. O que é importante chamar a atenção é que a escola francesa, vocês veem aqui, né, vários nomes franceses, né? Delambre, aí tem Fresnel, tem agora o Fizeau, o Foucault, são todos nomes franceses. A escola...